que mesmo doente, com muita luta, tem me apoiado, as minhas irmãs, a minha família, a família da minha esposa, porque não é fácil ser político, as críticas são grandes, são muitas vezes maldade de pessoas que falam, que denigrem ao ser humano, e não entende que por trás de um político tem um ser humano, que tem família, que tem filhos, que tem esposa, e muitas vezes soltam maneiras maldosas, mas toque de pé, porque quem me colocou aqui foi Cristo, quem me revestiu foi Cristo, a minha história está construída sobre a rocha, não sobre a areia, sou um homem de Deus, continuarei sendo, não me corrompi, não vou me corromper, não me perdi, ainda que a política tenha mazelas, tem pessoas que colocam dinheiro em lugares indevidos, ainda tem pessoas que se corrompem, ainda tem pessoas que se perdem num mundo perdido de droga, de álcool, de prostituição. Eu estou me mantendo íntegro por Cristo Jesus, não por mim. Porque eu sou fraco, porque eu sou carne. Mas eu tenho me mantido íntegro porque Deus tem me guardado. Jesus tem me guardado. Eu gostaria também de agradecer a família da minha esposa, a minha esposa, que tem tido paciência, companheira, porque ser esposa de vereador não é fácil. Você tem que escutar na rua coisas que escuta, telefonemas, cobranças. Você é mal falado. Muitas vezes as pessoas não reconhecem uma coisa que você fez, mas as críticas são grandes. E quem segura o rojão é a esposa, dia a dia, lado a lado. Chora, não entende, porque não sabe que a política é assim. Mas a minha esposa, que eu amo tanto, eu quero agradecer por ter sido companheira, de ter sustentado junto comigo todos esses dias, durante esse ano, que não foi fácil, mas conseguimos vencer, estamos acabando, e com certeza teremos vitória pelos próximos anos. Eu quero agradecer a população de Juquitiba, que tem sido compreensiva, e que eu peço, nos dê mais tempo para que nós possamos terminar o nosso trabalho. Estamos aqui não é para brincadeira, estamos aqui é para lutar, para trazer recursos e fazer o nosso melhor para a população, que é a nossa obrigação. A imprensa, que tem nos apoiado, que tem feito uma divulgação do nosso trabalho, sem qualquer cobrança, que tem mostrado também o lado bom, que tem cobrado também o lado ruim, porque a imprensa está aí para cobrar realmente as minhas falhas para que eu possa me corrigir. Eu gostaria de agradecer ao Guto, André Roberto, qualquer imprensa falada e escrita, que nos apoiou, que trouxe o nosso trabalho, meu muito obrigado. Eu gostaria de concluir agradecendo a Deus por tudo que Ele me guardou esse ano, por tudo que Ele fez pela minha vida, por tudo que Ele tem feito pela minha família, por tudo que Ele tem me guardado, porque não é fácil a luta. Eu gostaria de concluir dizendo o seguinte, lendo um provérbio: uma única árvore não faz floresta, uma única viga não sustenta uma grande casa, nenhum tecido é feito de um único fio. Vamos juntos construir um mundo melhor. É um provérbio chinês e eu gostaria de concluir dizendo o seguinte: somente unidos, somente lutando, lado a lado, braço a braço, juntamente, legislativo, executivo, secretário, povo, senhor presidente, que tem nos apoiado, tem nos ajudado, para que nós possamos construir uma Juquitiba maior e melhor. Meu muito obrigado e uma boa noite.